Canal DJ. Let's go.
have a blast. Let the bass hit your face. Ain't no place for disgrace. We can form a relay and we'll show them win the race. Let's rock it, clock it, pop it, drop it, knock it, cock it, but never ever stop it. We'll dance all night. I hope you can hack it. Give it your all, all, all. Canal DJ, o som que você vê.
a waste. Pump the bass, it's my house, rock the surface. Therefore, for sure, I can stick and move. Pick a groove, it's time to show and prove. Cause when I step on a club scene, body's rough, you know what dub mean. Fly girls, cutie pies, booty thighs, the size attract my eyes. Thank you.
Canal DJ.
up and down, they call it a jack. Who's so strong, floor starts to crack. It's okay though, we can glue this. In the meantime, let me do this hype. Just keep going, melody soothing, lyrics going hot. Damn, what's the name of this jam? Nighttime, subtle sleep, strive to be the best I can. Don't judge a person till you know the man. Two brothers
Canal DJ, o som que você vê. Muito boa noite a todos que estão conectados aí no Sexta Flash, tudo bem? Hoje é sexta-feira, 14 de dezembro. E aí, Del, como é que tá? Tudo bem, meu amigo? Tudo bem com você, Lima? Tudo bem, graças a Deus. Passou bem a semana? Tudo bem, graças a Deus. E você, como é que foi aí? Então, curtiu a festa da Warrior? Nossa senhora, rapaz. Que loucura aqui, né? Coisa de louco, um calor medonho. Ah, meu Deus do céu. Mas foi bom, foi gostoso. A cerveja tava gelada, pelo menos, né? Com certeza, né? Senão eu ia passar a peneira ali, né? É isso aí. Mas foi legal, foi legal. Foi legal. Hoje é sexta-feira, 14 de dezembro. Essa é a minha última apresentação antes do Natal, então eu não podia deixar aqui, né, de deixar registrado, certo, Delzinho? Lógico. O meu Feliz Natal, o meu próspero Ano Novo. Eu acho que o Ano Novo a gente vai fazer aquela loucura de sempre, né? Ah, só os residentes tocando, isso, né? Então é isso aí. Então eu não queria só deixar registrado aí o meu muito obrigado por esse ano, a todas as pessoas que acompanharam o canal DJ, a todas as pessoas que acompanharam o set do Marcelo Lima, do Fábio San, do Christian Pinheiro, do Idomix, do Sidão e do Benhur, de todos os residentes do Sexta Flash e do canal DJ para os nossos 40 mil inscritos, certo, Del? É verdade, agora vamos chegar a 100, se Deus quiser. Se Deus quiser. Você que ainda não está inscrito no canal DJ, vai lá no youtube.com.br, canal DJ, clica lá, inscreva-se, clica no sininho e toda vez que tiver um set novo ou um convidado ao vivo, certo, Del? Certo, vai receber uma notificação lá e você vai entrar rapidinho lá, você vai curtir a nossa festa. Certo? Certíssimo. Então é isso aí. Muito obrigado. Eu tenho que, infelizmente, a gente não vai poder falar as pessoas que estão online aí, mas um beijo no coração de todos aí. Muito obrigado, ok? E correr pra festa agora, né, Del? É verdade, né? Tem uma festinha ali pra fazer. Tá certo, tá certo. Precisa comprar a codorna, né? a codorna. Mas é isso aí. É isso aí. Muito obrigado aí. 2018 foi um ano muito próspero, muito positivo pro canal DJ. E 2019, o que a gente tem que prometer para os ouvintes, para os nossos web telespectadores? Muitos convidados, muita gente bacana. Gente internacional. Isso, isso. Sets novos. Verdade, festas. Festas. E só alegria. E tecnologia de ponta, né? Com certeza. É isso aí, beleza? Muito obrigado novamente. Esse é o canal DJ, o som que você vê. Não sai daí que a gente ainda não saiu do ar, não. Certo, Del? Certíssimo. Tem ainda mais Sexta Flash. Vamos nessa. Vamos lá, tchau, tchau.